agora com questão de vida. Algumas coisinhas do Antigo Testamento escrito sem pele de cordeiro. Em cada marco de porta, só não na casa de banho e na cozinha. Lá não, lá não. Vocês podem ver na porta do quarto do hotel tem uma mezuzá. Aqui tem uma exposição de mezuzá de todos os tempos. Tem 500 anos, tem aquelas que tem 600 anos. Aqui tem os nomes daqueles que doaram dinheiro para construir essa. Resalta o nome de Nuno Silva. $900,000 aqui, eu tenho 600. Já o caso é 10 euros. Muito bom. Entramos en silencio a visitar. Escrito em pele de cordeiro, em forma de rolo. Fica dentro dessa caixa. Agora a presença de Deus é uma sentida. Sentida. Sábado. Na segunda. Na segunda. Ao cabo de um ano. Pentateuco escrito em pele de cordeiro. Sempre
Muito lindo ouvir eles na entrada do sábado, na sexta, ao anoitecer. Ele está mostrando um pentateuco. Cada sinagoga tem um pentateuco. Os escritos do Pelo de Cordeiro. Os cinco primeiros livros de Gênesis, Levítico, e escrito à mão por um rabino. E as coisas sim, as que escrevemos são por aqueles que faleceram e vinha na vida. Agora vai vir um filme, um cidadão, um rapaz, um presente de bolo no Brasil para mostrar. Eu passei ao oitavo dia. Segundo meus pais, chorei dois dias. E depois passou. Ok, tiramos fotografias. Alguma pergunta a respeito a... Não tem. Okay. Foi construída com doações de judeus da Canadá e dos Estados Unidos. E aglutina tanto aos sefaraditas como ashkenazi.